Bom dia. Vamos orar. Em nome de Deus, o Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amado Deus e bom Pai, toda a graça, toda a glória e também todo o louvor nós queremos nessa manhã elevar ao teu santo nome. Agradecidos pela graça de podermos estarmos novamente unidos para poder também viver esta palavra, para poder também receber este alimento divino e espiritual que também Tu nos oferece. Amado Deus, rogamos a Ti que nesta manhã Tu nos permita viver uma perfeita união e comunhão com O Teu Santo Espírito e que desta comunhão, desta união, também nós possamos sentir o poder do Teu Santo Espírito operando em cada um de nós. Nos Teus servos, sendo usado como uma, uma fonte de bênção, sendo usado como um bocal falante do Teu Espírito para poder manifestar as Tuas palavras, para poder também. Explaná-la de uma maneira perfeita para que ela também possa tocar no coração de cada um dos teus filhos e a cada um dos teus filhos, nossos irmãos, que também ouve esta palavra, que o teu Santo Espírito também abençoa os com os, os dons espirituais, da sabedoria divina, da humildade e da compreensão. Para que tudo aquilo que seja manifestado, amado Pai, possa também ser entendido com o coração. Nesse momento, queremos pedir a Ti que abençoe o nosso amado Apóstolo Maior, junto com também todos os vossos apóstolos e todos os servos, até o diácono, em todos os lugares, os lugares onde eles estão, para que também, amado Pai, possam trabalhar pela Tua obra. Possam também viver na unidade da comunhão ministerial e que possamos estarmos sempre ligados à cabeça da sua obra, que é nosso Senhor Jesus Cristo. A cada filho seu, a cada lugar, em cada lugar que estejam, Pai, que também sejam abençoados com o teu amor, com a tua graça e com a sabedoria divina. Nesse momento temos a oportunidade de. Lembrar dos nossos irmãos que têm a sua idade avançada e que já não têm também, amado Pai, as condições de poder estar nas, nas igrejas. Alguns estão hospitalizados, outros estão acamados nas suas próprias casas. Queremos lembrar de cada um deles, Pai, para que a sua fé, a certeza de poder Viver a comunhão contigo, seja sempre, amado Pai, é, expostas para, para todos nós. Que sejam sempre um exemplo para que nós possamos seguir de fieldade e de fidelidade a Ti. O corpo padece, mas a nossa alma e a nossa fé, essa nós não queremos deixar com que venha a padecer. Por isso nós lembramos de cada um deles também. Aqueles que estão hospitalizados que estão também passando por problemas difíceis, amado pai, enfermidades no corpo, é, doenças e dores. Também queremos lembrar de cada um deles e não só dos nossos irmãos, mas de todas as pessoas que vivem esse momento tão difícil, pai, tão podemos dizer horrível que é a dor da carne. Abençoe a, também a cada um deles. Abençoe os médicos, os enfermeiros, os cuidadores. Os parentes, os amigos que cuidam também desses, dessas pessoas, para que tudo possa fazer com amor e que tu possa capacitar a cada um deles. Também nesse momento nós podemos agradecer-te, pois tu nos deu a graça de poder despertar para um novo dia de vida, com saúde, com, com alegria e com a disposição de poder estar também diante do teu altar para poder também ouvir e receber o alimento necessário tu conheces as nossas necessidades conhece as nossas limitações mas principalmente tu conhece os nossos corações e é esse o nosso coração que nós queremos que tu possa também ir buscar o verdadeiro sentimento que nós temos por ti e por cada um dos teus servos e por cada um dos nossos irmãos que o amor esteja sempre prevalecendo e que nós possamos ser sempre uma bênção e uma ajuda àqueles que estiverem necessitados. Dai-nos uma hora de paz e de bênção, é o que eu lhe peço no nome de Jesus, teu filho amado. Amém. Amados irmãos e irmãs, bom dia. Temos uma palavra para esta manhã, que ela está escrita no livro de João, no capítulo 21, no versículo 16, onde diz assim. Tornou a dizer-lhe segunda vez: Simão, filho de Jonas, ama-me? Até aqui. Bom dia, amados irmãos, bom dia, amadas irmãs, convidados, todos que estão presentes nesta hora para poder também viver, na realidade não não é apenas estarmos nesta hora, mas viver esta hora de graça diante da palavra que hoje também é colocada para nós. E hoje nós temos uma palavra que é bastante importante e que a gente possa entender o significado dela para nós no passado, quando Jesus Cristo, já ressuscitado, pôde chamar a Pedro e conversar com ele, na realidade, e entender a importância que aqui Jesus Cristo, nesta passagem, vou ler um pouquinho mais é o cuidado e a preocupação que Jesus Cristo tinha com as suas ovelhas. As ovelhas de Jesus Cristo significa para nós a congregação, a congregação daqueles que vivem a fé em Nosso Senhor Jesus Cristo, aqueles que, pela fé adquirida em Nosso Senhor Jesus Cristo, puderam também é, se ser batizados com água para poder também viver esta comunhão com o Nosso Senhor Jesus, esse, esse renascimento para poder viver a fé em nosso em, em nosso Senhor Jesus Cristo. E Jesus Cristo desde o começo ele ele mostra a preocupação dele para com as suas ovelhas. Porque em João nós temos uma palavra que diz que Jesus, ele é o bom pastor. Jesus é aquele que desde quando ele começou Junto com seus discípulos, a ensiná-los, a mostrar para eles como que eles deveriam viver, como que eles deviam cuidar também das almas que viriam a crer no nosso Senhor Jesus Cristo e a preocupação de poder mantê-las unidas, mantê-las em cuidado da mesma maneira que nosso Senhor Jesus Cristo fez. Então, nesta passagem em que Jesus Cristo já estava aqui ressuscitado e, e num desses encontros que ele teve novamente com seus discípulos ele chama Pedro em particular e faz uma pergunta a Pedro e por três vezes Jesus Cristo ele pergunta a Pedro Pedro tu me amas Pedro por três vezes ele Confirma o amor que ele tem por Nosso Senhor Jesus Cristo. Diante da resposta de Pedro, por três vezes, Jesus Cristo confirma a sua confiança na condução das ovelhas a Pedro. E para que Jesus possa também. Confiar esta, esse ministério né, a Pedro, o ministério apostólico, ou seja, sobre Pedro, Jesus edifica a sua igreja. E por que, que Jesus edifica a sua igreja? Porque Jesus perguntou também a Pedro, em certo momento: Pedro, quem o povo diz que sou? E Pedro responde ali a ele, muitos dizem que tu é um profeta, muitos dizem que você é o Messias, muitos dizem que você é isso ou aquilo. Mas Jesus pergunta a Pedro, e tu, quem sos? E ele responde para o Senhor Jesus Cristo, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. E esta afirmação de Pedro mostra de que Pedro é, tem esta fé convicta de que Jesus Cristo ele era o Filho de Deus e é uma revelação que Pedro faz ao nosso Senhor Jesus Cristo uma confissão não pelo seu intelecto pela sua cabeça pelos seus pensamentos mas não é uma revelação que o Espírito Santo fez a Pedro e sabendo de que o Espírito Santo é o espírito de Deus, o próprio Deus fez esta revelação para Pedro. E Pedro, nesse momento, ele confessa e confirma que ali o Senhor Jesus Cristo, ele é o Cristo, ele é o filho do Deus vivo. E aí Jesus Cristo manifesta: "Sobre esta pedra edificarei a minha igreja". Então a palavra aqui nos mostra e nos destaca o ministério de Pedro. E a partir deste momento, onde Jesus Cristo diz: Pedro, apacienta as minhas ovelhas. Pedro, cuida das minhas ovelhas. Então, ali, Nosso Senhor Jesus Cristo, Ele está dando a Pedro uma posição especial entre os apóstolos. Pedro deveria, dali em diante, conduzir as ovelhas de Nosso Senhor Jesus Cristo. E também deveria manter e procurar é, manter os seus apóstolos na união, junto com também a congregação. Então a palavra de hoje ela é muito importante para nós, porque ela fala sobre o ministério de Pedro, e que o ministério de Pedro não foi colocado e dado a Pedro para que ele pudesse ter uma posição superior a todos os servos, a todos os apóstolos mas não foi dado para ele, para ele que pudesse cuidar da igreja de nosso Senhor Jesus Cristo, para que ele pudesse cuidar e apacientar as ovelhas de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, e nós podemos ver que Jesus Cristo ele cuidou de todas, todos os, teve todos os cuidados para que pedro pudesse exercer esse ministério com toda a sabedoria e ele notou também pedro mudanças ele notou pedro por exemplo quando começou a andar com o senhor jesus quando ele largou também o seu trabalho para poder seguir jesus pedro era um pouquinho ele tinha uma, uma, uma soberba um pouco grande e, e ele, em certo momento, ele perguntava: Se perguntou para o Senhor Jesus na época, ah, e aí? Nós largamos tudo, o nosso trabalho, nossa casa para seguir-te, e aí? O que, que nós vamos ganhar com isso? Veja bem, com esta afirmação de Pedro, de que o Senhor era o Cristo, o Filho de Deus, vivo, e quando ele Afirma e responde por três vezes ao Senhor: Sim, eu te amo. E aí tem um momento que Jesus pergunta: Tu me amas mais do que todos? Sim, eu te amo mais do que todos. Mas esse não era uma soberba, Jesus Cristo já notou: não era a soberba que estava falando, mas sim era o coração de Pedro e a fé que Pedro teve. Então o Senhor notou também essa mudança, porque Pedro já não queria mais saber se ele teria recompensa ou não, mas ele queria mostrar e ele mostrou ali o amor que ele tinha por nosso Senhor Jesus Cristo. A soberba também de Pedro, que ele teve quando o Senhor Jesus Cristo falou, manifestava sobre a sua crucificação e ele dizia assim: Senhor, eu estou pronto para ir contigo para a prisão e até a morte. E aí o Senhor Jesus Cristo falou Pedro, Pedro, Simão, Simão, antes que o galo cante você me negará por três vezes e assim aconteceu. E nesse momento também, aonde Pedro já passado confirma este amor por nosso Senhor Jesus Cristo, também ele mostra que ele já não tem mais medo de nada como ele teve, como ele se acovardou e quando ele negou o Senhor, aqui ele já não se negou mais. Tanto que nós sabemos que Pedro foi crucificado de cabeça para baixo, que ele achava que, ele dizia que nem digno ele era de poder morrer e ser crucificado com nosso Senhor Jesus Cristo. Então, aqui, o que, que nós queremos ver, amado, amados irmãos, nesta palavra? Que pela fé de, de Pedro, pelo amor que Pedro realmente demonstrou em nosso Senhor Jesus Cristo, Jesus Cristo, o bom pastor, confiou em Pedro a condução da sua igreja e a união dos servos, dos seus servos, dos seus apóstolos. Tem uma palavra, amados irmãos, que está em João é, em Lucas 22. É, Lucas, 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 que é também Lucas 22, 32, Lucas 22, 32, que diz assim: aqui, no versículo 31 e 32, uma palavra do Senhor Jesus Cristo a Pedro. Disse também o Senhor: Simão Simão, eis que Satanás vos pediu para vos cirandar como trigo. Mas eu roguei por ti, para que a tua fé não desfaleça, e tu, quando te converteres, cuida dos teus irmãos. Esta palavra ela vem um pouquinho antes de quando Pedro confirmou ou disse ao Senhor Jesus Cristo que ele estava pronto para ir com ele para a prisão e para com a morte, até a morte. E aqui mostrava esta soberba de Pedro. E Jesus Cristo já manifestava a ele, Simão, Simão, cuide para que a tua fé não desfaleça. Porque Satanás já está livre e solto para poder te derrubar. Esta seria a mensagem. Mas ele diz: Eu roguei por ti, eu orei por ti, para que isso não aconteça. E quando tu te converteres, cuida dos teus irmãos. Tão amados, resumindo um pouco da palavra, esse ministério que Pedro recebeu e que ele trabalhou, com todo o seu amor, cuidando das ovelhas, unificando os seus servos, os, os apóstolos, e também ensinando a eles para que eles pudessem é, se concentrar naquilo que era mais importante, no essencial. E o que, que era o essencial naquela época e o essencial também para a nossa época hoje? A fé em nosso Senhor Jesus Cristo, a mesma fé. E a mesma confissão que Pedro deu ao nosso Senhor Jesus Cristo, tu é Cristo, o Filho do Deus vivo. Então, nós também hoje temos esse, esta, esta incumbência de poder, podemos dizer assim, de também confessar em todos os momentos que Jesus Cristo, ele é o Filho de Deus, ele é o Cristo, o Filho do Deus vivo, aquele que nós realmente. Temos esta fé e esta confiança, e o ministério de Pedro, que foi colocado por Nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje, nós temos os nossos apóstolos, nós temos hoje o nosso apóstolo maior, porque, da mesma maneira que Pedro foi colocado por Jesus Cristo para poder apacientar as suas ovelhas, cuidar do rebanho de Nosso Senhor Jesus Cristo. E ele fez com todo o amor, e ele também pôde manter esta união e esta unidade, e concentrar também o esforço de todos para que pudesse ter a, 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 a. viver a essência, viver o que era mais importante, que era a fé em nosso Senhor Jesus Cristo. E como no passado já não eram mais as leis, as leis mosaicas. Os costumes religiosos que tinham os judeus, que também muitos queriam colocar dentro da, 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 da obra do Senhor, de, de circuncisão, tudo, e ele deixa bem claro: o essencial não são mais esses sacrifícios que nós temos que fazer, que eles, teriam, que eles faziam, mas o essencial era a fé verdadeira em nosso Senhor Jesus Cristo, como demonstrou também o, ap, o Apóstolo Pedro. Sim, eu te amo e te amo mais do que todos. Senhor, eu te amo. Senhor, eu amo a ti. E o Senhor Jesus Cristo confirmar por três vezes, apacienta minhas ovelhas. E hoje, amados irmãos, o que nós queremos entender também disso? A importância do ministério apostólico para nós hoje. A importância que tem para nós também o apóstolo maior de poder também, como a cabeça dos apóstolos, poder continuar... Como Pedro, conduzindo as ovelhas do Senhor, unificando a nossa fé no sentido de crer em nosso Senhor Jesus Cristo, de poder também ouvir esta mensagem e poder crer como muitos creram e viveram a sua fé até o final da sua vida, poder ver hoje também no nosso tempo. Quantos dos nossos irmãos que já partiram para, a para, para o Além, depois também ter vivido tantos anos aqui e nunca perderam a sua fé e sempre puderam também respeitar, puderam olhar também pelo Ministério Apostólico e poder sempre confiar naquilo que foi colocado para nós? Poder ver também, não só na palavra que foi sempre colocada para nós, e, ou a palavra que é colocada para nós, a cada serviço divino, mas o amor que é colocado, a preocupação do apostolado em nos dar uma palavra que nos edifica na nossa fé, que edifica a nossa confiança no Senhor, que edifica a nós de querer alcançar o dia da vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, o que nós podemos em hoje amados irmãos entender e queremos viver é a importância que tem para nós o ministério apostólico a importância que tem para nós o nosso apóstolo maior que está à frente procurando também manter esta união dos apóstolos porque por que Jesus Cristo disse a Pedro Simão Simão Satanás já está Autorizado a vir e te derrubar, podemos dizer assim, a te tentar. Mas eu já orei por ti, para que tu possas se converter -te, e que possa realmente cuidar das minhas ovelhas. Assim também é diariamente, amados. Nós temos o nosso apóstolo maior, nós temos os nossos apóstolos, nós temos os servos. E nós somos seres humanos, não podemos esquecer disso. Todos nós estamos sujeitos a querer colocar o nosso ego muitas vezes à frente, porque sabemos um pouco mais. Irmãos de fé que estão convictos da sua fé, estão tantos anos já dentro da igreja e acha que também possa ter uma, uma postura diferente daquele que ainda não entende muito. Mas a mensagem é muito clara. Simão Simão, apacienta as minhas ovelhas, unifica e cuida dos teus irmãos, dos teus servos. Assim também o nosso apóstolo maior está colocado para nós hoje. Para que possamos cuidar, para que possamos manter a nossa união, para que possamos nos concentrar naquilo que é mais importante, daquilo que é essencial, é a fé em nosso Senhor Jesus Cristo. Por que, que também Jesus? Jesus manifestou essas palavras e nosso apóstolo também coloca para nós hoje. Nós não podemos deixar que os costumes pagães ou os costumes do mundo venham a interferir naquilo que é mais importante para nós. Nós não podemos deixar com que pensamentos diferentes daquilo que realmente foi colocado para poder, desde o começo, fazer com que a, a igreja ou o rebanho de nosso Senhor Jesus Cristo se perdesse, porque muitas coisas... Nós recebemos diariamente muitos é, pensamentos, muitas muito egoísmo, muita coisa acontece na nossa vida que pode tirar, querer tirar do no nosso foco. E se nós quisermos sozinho resolver tudo isso, nós não vamos conseguir. Da mesma maneira que o Senhor Jesus ressuscitado depositou a sua confiança em Pedro nós também hoje queremos depositar a nossa confiança também na nossa condução no ministério apostólico e poder realmente ter a certeza que foi também abençoado por Deus para poder também estar à frente da Igreja foi também abençoado por Deus para poder também estar à frente para conduzir o seu povo até a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo assim nós poderemos também diante da palavra que nós estamos ouvindo aqui realmente conseguir, amados irmãos, nos fortalecer, conseguir estar diante da palavra, conseguir estar também na igreja como nós precisamos. Uma coisa muito importante, amados irmãos, às vezes hoje, essa semana conversando com algumas algumas visitas que eu realizava e conversando com pessoas também que não fazem parte da ainda nossa nossa doutrina apostólica, e eu conversava com eles a respeito de uma coisa muito importante e que as pessoas hoje, e muitos irmãos também nossos, muitos irmãos nossos de, de, de fé, talvez alguns de vocês que estejam aí só olhando, vendo pela, pelo vídeo, assistindo os sermões de pela, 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 pela televisão, uma coisa que hoje está deixando, e as pessoas estão, não, não estão realmente, é, não, não sei se a palavra certa seria respeitar. Ou é, dando a importância que é o perdão dos pecados e a Santa Ceia, aquilo que nós vivemos a cada vez que nós vamos à igreja e podemos participar desse momento tão importante para nós, que é o perdão dos pecados e a Santa Ceia e um sacramento que o Senhor Jesus Cristo instituiu também, da mesma maneira que Ele instituiu Pedro como a cabeça, como a pedra onde Ele edificou ali a sua igreja. E nós podemos entender também que o significado da Santa Ceia, nas palavras de nosso Senhor Jesus Cristo, que Ele diz, comei e bebei, fazei isso todas as vezes, e todas as vezes que comer desse corpo e beber desse sangue, fazei-o em memória de mim. E as pessoas hoje, até nossos irmãos, muitos dos nossos irmãos, não estão valorizando esse sacrifício que nosso Senhor Jesus Cristo fez por nós. E não é na nossa casa que a gente participa da Santa Ceia, mas sim é na igreja, onde nós somos a, a, a hóstia é consagrada, no nome de Deus, Pai, do Filho e do Espírito Santo, e onde nós podemos receber e viver esta comunhão. E hoje está muito fácil ficar assistindo e as pessoas deixam de ir na igreja, de poder participar. É como se nós tivéssemos, é, nossos pais, fazer tantas coisas para nós, cuidar de nós, se sacrificar com seus filhos, depois os filhos crescem e abandona seus pais, não valorizam, não tem importância nenhuma. Assim também nós podemos ver hoje que a sociedade também age desta maneira não reconhece que no sacrifício na crucificação de nosso Senhor Jesus Cristo foi instituído para nós a graça do perdão de nossos pecados e através do corpo e do sangue de Jesus Cristo a possibilidade da comunhão com nosso Senhor Jesus. E nós não podemos de maneira alguma esquecer disso. Nós não podemos deixar de valorizar. Amém, amados irmãos. Eu gostaria de convidar também agora o irmão, o diácono Fábio. Ele não entrou comigo aqui porque ele também está trabalhando na técnica, mas eu gostaria que ele pudesse vir à frente e falar aquilo que também tem em seu coração. Amém. Amados irmãos, bom dia. É uma alegria muito grande também colaborar, também poder ajudar de uma outra forma, não só na técnica. Hoje, a pedido do nosso apóstolo bonnight ajudar o evangelista. E a palavra de hoje, amados irmãos, ela está muito simples, né? É... Jesus diz que que Pedro é a nossa pedra. É a pedra da, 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 do rebanho, né? é, a, é a força que, ele, que nós temos. E hoje, nos, nos dias de hoje, é, quem que é a nossa pedra? Quem que é a nossa fortaleza? É o nosso apóstolo maior. E ele não pode sozinho nós também podemos ajudá-lo nós também podemos ser pedra para os nossos irmãos para os nossos amigos para os nossos parentes que não conhecem a nossa, a nossa fé ou não têm não frequentam nenhum tipo de religião mas para isso nós temos que acreditar nós temos que crer no que nós é, nos que, no que é passado para nós, no, no, no que é ensinado para nós. Aí o, o evangelista deu um exemplo, falou né, que não é fácil, né? Não é fácil, não é fácil para nenhum de nós. E não vai ser fácil. Mas, amados irmãos, é, nós temos que que a certeza que algum dia nós vamos ter. A comunhão eterna com Deus nos dá força para passar por todas as situações é, que nós temos no nosso dia. E aí, com essa força, com essa fé, nós poderíamos ser pedra para todos aqueles que estão ao nosso redor. Então, amados, isso era a mensagem que eu gostaria de, de passar para vocês. E agradeço pela oportunidade. Amém. É realmente como diz nosso amado diácono: não é fácil. Não é fácil para nós, não é fácil para o apóstolo maior, não é fácil para os apóstolos, nem para os diáconos, e também não é fácil para cada um de nós, como irmãos, manter esta fé, manter esta união. Mas nós podemos é só confiar. E se nós confiarmos naqueles que o Senhor tem colocado para nos conduzir, aqueles que estão colocados hoje na atualidade para apacientar as ovelhas de nosso Senhor Jesus Cristo, aqueles que estão para poder também conduzir os seus servos na unidade e na obediência a condições de nós conseguirmos vencer. Como o Senhor Jesus Cristo disse para Pedro, para Simão Pedro, Simão, eu já orei por ti. O Senhor também já orou por nós. Os nossos apóstolos oram por nós e os nossos irmãos oram também por nós. Então, a oração, como nós sabemos, ela tem um efeito e um poder muito grande. Que assim nós possamos, amados irmãos, encerrar esta palavra com esse esse, esse ensinamento. Valorizem hoje o ministério que nós temos que foi colocado pelo nosso Senhor Jesus Cristo para nos para cuidar de cada um de nós e confie Confie porque tudo é feito com amor e pela condução do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Convido a todos para que junto agora possamos também orar a oração do Pai Nosso. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Amado Deus e bom Pai, chegamos também ao final desta hora. Agradecemos a Ti por este alimento divino que Tu também ofereceu e concedeu a cada um de nós. Que tudo aquilo que nós ouvimos, amado Pai, possa ter um efeito muito grande em nossos corações. E que nós também possamos enxergar da mesma maneira que Jesus Cristo quis mostrar a Pedro que a nossa soberba ela não nos leva a nada, o nosso intelecto humano não nos leva a nada, mas sim o nosso amor e a nossa humildade para contigo. E por isso nós pedimos a ti, Pai, nos abençoe sempre para que o Teu Santo Espírito nos conduza. O teu Santo Espírito, sempre amado Pai, ajude-nos a nos purificar os nossos pensamentos e os nossos sentimentos, santificando-o para que nós possamos sempre declarar, como Pedro, a nossa fé e a nossa confiança em Ti, Nosso Senhor Jesus Cristo, aquele que morreu, aquele que se crucificou, aquele que ressuscitou e também voltará para nos buscar. Que a tua graça esteja sempre com cada um dos teus filhos, nossos irmãos. Amado Pai, mais uma vez queremos lembrar daqueles que estão sofrendo. Muitos, agora, amado Pai, também aqui no Brasil, com esta enchentes que tiveram ali no Rio Grande do Sul milhares de pessoas perderam também tudo aquilo que tinham conquistado durante as suas vidas muitos perderam seus parentes, entes queridos, estão perdidos, estão desabrigados. Também uma corrente muito forte que está no país e poder também ajudar. Pai amado, que a tua graça pouse sobre cada um dessas pessoas e também sobre aqueles que trabalham para poder ajudar. Também lembramos daqueles que estão vivendo nesses países que estão em guerra, que também nós ouvimos muitas vezes pela televisão, mas não, não significa nada daquilo que verdadeiramente eles estão também sofrendo. Mas que nós possamos também unir as nossas orações, os nossos sentimentos de ajuda e poder rogar por cada uma também dessas pessoas, seja ela quem for. Nos abençoe, Pai. Tudo aquilo que nós necessitamos e que nós temos no seu nosso coração e que muitas vezes não conseguimos colocar em palavra, mas que os nossos sentimentos seja sempre sentido por Ti. E que tu também possa abençoá-los. Nos abençoe agora, nos despedimos, em nome de Jesus, teu filho amado. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, o Pai e a consoladora comunhão com o Espírito Santo estejam com todos vós. Amém. bem amados irmãos irmãs aqueles também todos convidados que puderam participar desta hora é, foi uma alegria bastante grande e eu desejo a todos um abençoado domingo uma abençoada semana e até a próxima vez